meninas e meninos, hoje você vai aprender nesse vídeo aqui os números que vão do 0 até o 100 com as suas famílias. Se você tiver ainda alguma dúvida, você vai tirar nesse vídeo, ok? Mas preste bem atenção para você aprender bem rapidinho, tá? Então vamos para o vídeo. Vamos contar os números, vamos lá, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora vamos contar a família do número 10. O número 10 está em vermelho para ficar destacado para vocês, da onde nós começamos, ok? Vamos lá, ó. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vamos agora aprender a família do 20, ok? Lembrando que o 2 que vem aqui na frente, você sempre vai chamá-lo de 20. E depois você fala o nome do número que vem depois normal, tá? Como esse aqui tá o 2 e o 0, o nome dele é 20. Então aqui, ó, esse 2 e 1 aqui, vamos falar 20, 1. Depois, ó, 20, 2. 20, 3. 20, 4. 20, 5. Aqui embaixo agora, ó, 20, 6. 27, 28, 29. A família do 30 é a mesma coisa da família do 20, só que o 3 aqui nós vamos chamar de 30 e depois chamamos o outro número que vem logo a seguir, ok? Esse aqui é o 30, então ó, 30 e 1, 30 e 2, 30 e 3, 30 e 4, 30 e 5, 30 e 6, 30 e 7, 30 e 8, 30 e 9. Agora é a vez do número 40 aí e a sua família, ok? Lembrando que o primeiro número aí vamos chamar de 40, que é o 4, ok? Vamos lá, ó, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Agora vamos para a família do 50, ok? Sempre lembrando que o primeiro número se chama 50. Depois você fala o nome do outro número que vem a seguir. Esse daqui é o 50. Esse aqui, ó, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 e 59. Agora vamos para a família do 60. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 e 69. Agora é a família do 70. Vamos lá, ó. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78 e 79. Agora é a família do 80. Vamos lá, ó. 80, 81, 82, 83, 84,
85, 86, 87, 88 e 89. Agora chegamos na última família que nós estamos estudando, tá bom? É a família do 90. Vamos lá, ó, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 e 99. Depois do 99, vai começar uma nova família e uma família maior, que é a família do 100. Mas essa família eu vou deixar para o próximo vídeo, ok? Então estudem aí bastante para vocês saberem a família do 0 até o 100. E aí, gostaram do vídeo? Caso você ainda tenha dúvidas sobre a família dos números que vai entre o 0 até o 100, reveja o vídeo novamente para você aprender cada dia mais, ok? Um beijinho no coração de vocês!